Dança, Gabi. Que língua é essa, Gabi? Vai, guarda dela, vai. Vai, Gabi. Vai, Gabi. Dança, Gabi, dança. Agora aqui, eu faço aqui, ó. Vê se parece. Gabi. Eles estão quietinhos, não estão fazendo isso. A Gabi está quieta, ela está falando. Mas não está dormindo. Qual que é a música que o Daniel fez? I wanted your characters to come down a little bit more. Gabi. That explosion. It goes down enough to make that high point explode.